ano novo, ele está aí, e as promessas de ano novo também. E por que será que nem sempre a gente consegue realizar aquilo com o qual a gente se comprometeu lá no início de janeiro? O que acontece que no decorrer do ano a gente vai esquecendo e podemos chegar ao final do ano com essa impressão de que a gente não fez aquilo que a gente gostaria de ter feito? Bom, primeiro é importante dizer que não adianta a gente se envolver em rituais, e são vários, achando que isso vai garantir a realização dos nossos sonhos ou daquilo que a gente idealizou. É preciso, a gente sabe, colocar a mão na massa. Mas tem um outro ponto também importante que eu gostaria de dizer aqui, é que talvez a gente precise manter um certo estado de insatisfação. Isso parece estranho, dá a impressão de que, bom, isso contraria um pouco aquilo que a gente gostaria, que é ter satisfação, ser feliz. Então, por que a gente precisaria de uma certa insatisfação? Não realizar aquilo com o qual a gente se comprometeu não deixa de ser uma maneira de manter esse estado de insatisfação. E, dentro de certos limites, ele é importante e até necessário para o nosso funcionamento psíquico. Porque é a insatisfação, é aquilo que a gente ainda não fez, aquilo que a gente ainda não realizou, que nos movimenta. Na psicanálise, que eu já citei aqui, nós chamamos isso de desejo. E o desejo se alimenta exatamente daquilo que falta. Então, de alguma maneira, manter um certo estado de insatisfação, conscientemente ou não, não deixa de ser uma forma de sustentar o nosso desejo. Ao mesmo tempo, alguma satisfação é necessária. Ninguém vive sem alguma forma de prazer ou de bem-estar. Então, como é que a gente pode aumentar as possibilidades aí para que a gente se sinta melhor ao longo do ano? E aí, um aspecto importante também já citado aqui, é a necessidade, me parece, da gente desidealizar um pouco isso que nos é apresentado como sendo a felicidade, o prazer, aquilo ao qual nós todos deveríamos aspirar. Não é bem assim. Há um excesso aí de imagens nos dizendo como ser feliz, como é que a gente deveria obter prazer, e a gente sabe que nem sempre isso se concretiza, porque na nossa vida pessoal, particular, a gente lida com uma série de variáveis. Então, diminuir um pouco aí, me parece, essa expectativa de uma grande satisfação, aumenta as possibilidades de termos satisfações, ainda que parciais. Então, esse é um ponto importante. Me lembro aqui de um psicanalista italiano que vive no Brasil, que é o Contardo Caligaris, que ele diz o seguinte: é preciso que a gente faça o melhor que a gente pode com aquilo que a gente tem ou é. Então, não é com uma outra coisa, com uma outra pessoa, que a gente vai fazer o melhor que a gente pode. Repito, é com aquilo que a gente tem, é com aquilo que a gente é. E eu finalizo com uma fala também de um poeta brasileiro importante, Carlos Drummond de Andrade, desculpa, na qual ele diz assim: é dentro de você que o ano novo cochila e espera desde sempre. É bom que a gente não se esqueça disto. E que você tenha, de verdade, um ano efetivamente novo. Meu abraço!